Fala aí, moçada, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é o Léo e você tá aqui no blog Ralé. E eu tô passando aqui muito rápido para falar para cada um de vocês que já tá no ar a promoção que pode te dar um code WW2 na faixa. Esse carinha aqui, ó, esse código que está logo abaixo aqui, ó, tá esperando por um de vocês, galera. Então, ó, como é que eu faço para participar, Léo? Galera, é o seguinte, muita gente reclama: "Ah, Léo, caramba, tem muita coisa para você para seguir, para participar da promoção". Primeiro que é um jogo AAA, é um jogaço. Se você for comprar essa belezinha aqui, a não ser que você ache na promoção, mas pelo menos na época era mais de R$ 200. E então acredito que cada um de vocês não quer, ou se tá sem grana, não quer gastar dinheiro com o jogo agora porque não está podendo. Então é a chance de você ganhar. E pra galera que reclama, cara, só lamento porque tem outras pessoas que topam seguir os passos para participar da promoção e concorrer a uma belezinha dessa. Então, se você não quer perder essa promoção e quer tentar ganhar um code WW2 na faixa aí, participe. A regra é a seguinte: porque primeiro eu preciso fazer as minhas redes sociais crescerem, preciso que o canal cresça também, né? Afinal de contas, eu trabalho com o YouTube também. Vamos lá, o que que você precisa para se inscrever? Primeiro, o link do Facebook, que é onde vai estar todas as regras, está aqui logo abaixo, no primeiro link aqui na descrição do vídeo. Mas o primeiro, você tem que seguir o meu canal no Mixer, que é mixer.com/blogralé, que é quem não sabe, eu tô streamando lá direto agora e tô querendo fazer balanceado Mixer e YouTube também ao mesmo tempo. Segundo passo, ser inscrito no canal do YouTube, que eu acredito que a maioria de vocês já é, né? Se você não é inscrito, se inscreve aí, porque vão vir muitas outras promoções. Terceiro, curtir a página do Blog Ralé no Facebook, que é onde tá as regras da promoção. Quarto, seguir o Blog Ralé no Instagram. Instagram.com/blogralé. É só me procurar lá que você vai achar. O último passo é na postagem oficial, que vai estar na foto lá bem em cima da promoção do Facebook, bem em cima do feed de notícias lá. Você tem que escrever a frase: "Eu quero ganhar o code WW2", só lá na promoção. Aqui não vale não, tá bom? Eu quero ganhar o code WW2, marcar dois amigos e pedir para eles curtirem a página do Blog Ralé no Facebook. Detalhe: o ganhador desse sorteio vai ser divulgado no domingo, daqui a 2 domingos, no dia 15 de abril, às 8 horas da noite. Então, tô esperando vocês para participarem. Como eu falei para vocês, não é todo dia que o canal dá na faixa aí um jogaço igual esse aqui, cara. Tá super em alta ainda. Pra galera que joga Code, é um jogaço. Então, pra você que tá do outro lado aí, não perde essa oportunidade. Você tem que fazer tudo, cara, direto do computador e do seu celular aí. Então, da mesma forma que é difícil para mim, às vezes, conseguir um código de jogo ou pegar um jogo com patrocinador para trazer para vocês, eu espero também que vocês deem uma força pro meu canal, seguindo lá nas minhas redes sociais e se inscrevendo aqui. Então, as promoções acontecem por causa disso, galera. Eu preciso de ajuda para crescer e, em compensação, vocês ganham aí do outro lado, tá? Corre que a promoção já está no ar e marque. Quanto mais gente você marcar lá no Facebook, lembrando, tem que ser de dois em dois e essas pessoas têm que ser diferentes, tá? Não vale marcar as mesmas pessoas, não, porque o programa ele não aceita na hora de sortear. Então, marca, quanto mais pessoas vocês marcarem, mais chances vocês têm de ganhar, tá bom? Então, tamo junto e misturado. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve. Ah, daqui a pouco tem live de Far Cry 5, jogo que foi cedido pelo patrocinador BH Games, galera. Então, Far Cry 5 começando daqui a pouco no canal. Vamos jogar junto. E tamo junto e misturado. Pra você que não me segue nas redes sociais, tá lá todas: Twitter, Facebook, Instagram e Live, todos eles blog e ralé. Não é inscrito no canal, se inscreve, hein? Tô esperando, corre pra se inscrever. Aquele abraço, fiquem com Deus. Fui!